eu quero mostrar como que a gente aprende, né? Vou mostrar para eles. Primeiro, quando a gente for aprender, a gente vai tocar uma música que chama Lobo Mau. Primeiro a gente faz o quê? Canta. Canta. Então vamos cantar? O processo é longo, né? Então vamos cantar o nome da nota agora? Todo mundo lê? A introdução. A música que eu mais gosto de tocar é a Andantina, a música 11. A música
música é muito importante pra mim porque ela me traz muitos sentimentos de felicidade, de tristeza, me lembra de coisas que aconteceram no passado. Porque tocar em grupo, claro, um ajuda o outro, nosso som fica maior. Quando a gente vai tocar sozinho, acontece às vezes isso, né? O violino desafina, né? O nosso som às vezes fica pequeno, né? Mas faz parte da nossa vida. A gente tem que aprender a se expor, né? Tem que aprender a falar em público, né? Então, isso é normal. Vamos lá? De novo? Está usando a música como um meio, né, de fazer com que essas crianças tenham um conhecimento pela arte, né, um amor, um contato pela arte.